Conhecida por aliar força, inovação e qualidade, a Black & Decker, na sua linha Jardim, lança o soprador aspirador triturador de folhas para atender às necessidades tanto dos profissionais quanto dos jardineiros de fim de semana. Multifuncional, o BV 2500 equivale a 3 ferramentas numa só. Por exemplo, você pode soprar as folhas até um canto do quintal e reuni-las num monte só. Depois, com o mesmo aparelho, você faz aspiração e, ao mesmo tempo, a própria ferramenta tritura tudo, deixando armazenado no saco coletor de 72 litros que acompanha o equipamento. Para se ter uma ideia, esse aparelho transforma o volume de 10 sacos de folha sem trituração num só saco de folha triturado. Com um motor de 1440 watts de potência, o soprador possui chave de segurança e sistema de retenção de cabo elétrico, e ainda suas empunhaduras que proporcionam ao operador um maior conforto na operação. Perfeito para limpeza de gramado e calçadas, o modelo aspira folhas, gravetos, pinhas e pequenos pedaços de plantas. A velocidade do ar desse aparelho chega a 320 km por hora. O BV 2500, soprador, aspirador e triturador de folhas, é um excelente aliado para transformar o seu jardim. Tecnologia em ferramentas elétricas é Black & Decker.